acabei de cortar aqui um pedaço de nylon com diâmetro de 50 mm e com 80 e picos de comprimento para colocar aqui, portanto, na base que já mostrei anteriormente. Esta base tem aqui nesta zona, vamos tentar mostrar melhor, tem aqui nesta zona, aqui assim, tem aqui dois pequenos ressaltos que eu suponho servem para evitar que a peça, que, enfim, para que elas foram feitas e que encaixa aqui, que essa peça possa rodar. E eu vou manter estes dois lábios aqui, ajeitando, portanto, aqui, ajeitando o nylon, para que de facto também ele não possa rodar aqui dentro. Portanto, a ideia, eu tirei mais ou menos aproximadamente a distância entre aqueles dois lábios e eu vou rapar aqui um bocadinho, a direito, mais ou menos daqui até ali. Vou começar por rapar um pouco menos e depois irei afundando até ver o momento em que esta peça, portanto, em que este troço entra aqui dentro, ok? Surge agora um senão que é o seguinte. Eu quero, portanto, prender aqui o nylon neste torno, que é o maior torno que tenho. Enfim, tenho aí um outro, mas não adianta muito em relação a este. O que é que acontece é o seguinte. Estas mandíbulas, portanto, estas garras aqui do torno, elas têm esta forma exatamente para facilitar o processo de prender, portanto, prender aqui, um pouco mais de luz talvez, o processo de prender aqui objetos mais ou menos redondos, portanto, aliás, tanto aqui como aqui. Isso é bom, mas, e tem ainda, aliás, aqui esta pequena zona, e esta zona serve para ajudar, por exemplo, a segurar objetos assim, portanto, a colocar, por exemplo, um qualquer objeto entalado aqui em cima, portanto, entre esta zona e esta zona, porque também esta mandíbula tem o mesmo tipo de ressalto. Portanto, a ideia é deixá-lo entalado, por exemplo, aqui assim, só na parte de cima da mandíbula, evitando ter que usar paralelos. Enfim, a ideia da existência destes ressaltos é esse. O problema é que eu, para conseguir prender aqui este naco de nylon, portanto, a parte de cima deste ressalto aqui está um pouco acima, portanto, já está um pouco abaixo aqui do centro do nylon, o que quer dizer que eu corri ao risco de apertar o torno, portanto, apertar a peça aqui no torno e corri ao risco de ele, num determinado momento, me fazer isto, saltar fora, ok? Ora bem, eu tenho possibilidade de resolver este problema porque aqui há tempos, para um outro trabalho, e fiz estes dois paralelepípedos, e estes dois paralelepípedos têm, enfim, têm um determinado comprimento, suponho para aí 10 cm ou coisa assim, mas não era esse o caso. Eu precisava de fazer dois paralelepípedos quadrados, portanto, de secção quadrada, e na altura, logo ao início, aliás, foi pouco tempo depois de ter a fresa aqui, eu fiz estas coisas e fiz com 10.45, 10.43. Portanto, eles são quadrados e têm os dois mais ou menos as mesmas dimensões, ok? Ora bem, isto dá jeito neste caso e vão servir perfeitamente para aqui, porque eu vou colocá-los aqui em cima neste ressalto, ok? E vou colocar este no outro ressalto aqui deste lado, abrir um bocadinho o torno e suponho que agora estou em segurança de apertar o torno. Vou só rodar isto para que isto fique exatamente aqui nesta zona, ok? Portanto, eu vou poder apertar a peça, poder apertar aqui este naco, sem correr o risco da peça saltar fora, uma vez que com estes dois nacos eu já tenho a certeza que estou a apertar, portanto, aqui o nylon sensivelmente a meio dele. Portanto, agora já é mais difícil ele saltar. Ok? Isto não vou apertar isto com muito mais força, talvez só um toquezinho aqui mais com alicate extensível, isto, enfim, é nylon e é um pouco elástico, mas de qualquer forma ainda vou apertar aqui um bocadinho com alicate extensível. Ora bem, o alicate extensível é portanto este. Vou ainda arranjar uma forma melhor de apertar, mas por enquanto ainda não há. Ora bem, o que vou fazer agora é fazer descer esta coisa, ok? Portanto, vou fazer descer a cabeça aqui da fresa, vou empurrar um pouco mais para trás essa coisa e agora. Agora vejamos, suponho que já dá para ver, agora cá está, exatamente, portanto já dá para ver, ok, e vou então, vou rapar aqui um bocadinho para fazer a tal face, portanto a tal face para
para que ele possa entrar. Para que ele possa entrar na. Ora bem, isto deve estar mais ou menos na altura. Eu vou ser um bocado cuidadoso, vou rapar menos e depois vou experimentando até ver o momento em que ele entra. Ora bem, preciso ligar aqui a máquina. Ok, rotação, aí vem a rotação. E agora vamos desgastar isto. Ora bem, posso baixar mais um bocadinho, está um bocado em cima ainda. Isto vai ser um pouco o olho para já. Ok. Ora, ali está. Desligar, subir um bocadinho a cabeça. Retirar o naco e experimentar para ver se ele entra na fresa. Se ele entra, aliás, aqui nesta peça. Ora, vamos ver. Ele ainda, eu suponho que ele ainda não entra, mas vamos tentar. Exatamente. Ele ainda não entra, ainda bate ali. Ele vai ter, estou a ver onde é que ele bate. Ainda vou ter que roupar mais uns 2 mm de profundidade, pelo menos. Vamos repor isto no local. Agora já está presa, vamos a isto. Agora vamos novamente experimentar. O espaço é pouco para eu conseguir trabalhar e para se conseguir visualizar bem, mas vamos tentar. Ora bem, vamos ver aqui se ele entra. Ora, ainda preciso de mais um bocadinho, isto vai ter que ser aos poucos. Vamos ver daqui. Vamos ver novamente. Agora tenho que ficar fora sem ser na câmara, porque senão não consigo ver. Recebi, entretanto, uma chamada telefónica e interrompi a gravação. De qualquer forma, eu fiz no tal naco de nylon, eu fiz a primeira face. Depois percebi a certa altura que havia aqui dentro duas faces um pouco mais disfarçadas que eu não vi à primeira. Portanto, há aqui mais uma pequena faceta, aqui nesta zona, ok? E há aqui uma outra faceta do lado oposto. Esta faceta, em relação a esta, deve estar mais ou menos a 90 graus. E, portanto, talvez a 45 em relação a esta. Não sei muito bem, mas, enfim, há à volta disso. Então, eu acabei por pouco a pouco, portanto, acabei por fazer esta faceta aqui, e depois fazer mais esta e fazer mais esta. Portanto, desgastando um pouco mais daqui, um pouco mais dali, sempre um pouco, sempre ao olhómetro, basicamente ao olho, eu a certa altura consegui que isto entre com algum aperto, mas não muito. Portanto, entra apertado aqui dentro. A fase que se segue agora é a seguinte. Isto entra, portanto, mas fica com uma folguinha, como aliás é de esperar, e eu queria ver se retirava de toda esta folga que fica aqui. É uma pequena folga, isto é plástico e tal. Então, a minha ideia é a seguinte. Eu comprei uma embalagem de aralite, portanto, aquelas colas que se misturam duas partes e depois endurecem lentamente, mas comprei a aralite mais lenta que encontrei. Portanto, eu suponho que isto demora umas horas a ficar duro e 24 horas ou mais a ficar muito duro. Portanto, eles dizem aqui que eu tenho pelo menos 90 minutos para trabalhar com a mistura já feita, cerca de 8 horas para que aquilo comece a ficar duro e 14 horas para endurecer fortemente. Portanto, a ideia agora é a seguinte. Eu vou tentar encontrar uma forma de não deixar que a cola consiga escorrer aqui em baixo. Não sei ainda bem como é que vou fazer, mas vou tentar colocar cola aqui à volta na expectativa dela entrar, dela penetrar aqui nas frinchas que ainda aqui há à volta, de forma a ficar, enfim, a colmatar tudo isto e não deixar, e prender, digamos, prender, não deixar nenhuma folga aqui no naco. Eu não sei se vai funcionar ou não, mas vou experimentar. Só depois de conseguir ter isto bem agarrado é que vou fazer o furo para meter o veio da carrossela. Portanto, para já, é isso que vou fazer. Não sei o que é que vai acontecer, mas é ver, vamos. A ideia, pelo menos, é essa. Se sai bem à primeira, ou à segunda, ou nunca sai bem, isso veremos. Para já,